Bom dia, deputado João Arruda. Oi. O deputado Diego Amorim, do site O Antagonista, se eu me dá só um minutinho da sua atenção. Tô sim, Diego. Eu tô fazendo uma nota, Diego. Eu vou mandar pra moça. Ok, mas diz pra gente, deputado, como é que o senhor encara essa informação da PF de que interceptou diversas conversas aí entre o tal superintendente Gil Bueno e o assessor do senhor Eulê Martins? Pois é, tem que investir, tem que conhecer o processo. Eu acho que esse processo é um processo natural de relação entre o assessor e o superintendente da Agricultura do Paraná. Pelo que eu li, o que eu recebi de informação, acordei hoje com o telefonema da mulher dele dizendo que ele não ia trabalhar porque ele estava sendo levado para a Polícia Federal para prestar um depoimento. Eu fiquei assustado, né? Imaginando, né? O que que pode ser isso, né? Não tinha conhecimento do que era o assunto. Depois eu vi as notícias pela imprensa e daí tomei conhecimento. Ele saiu e me ligou e me mandou, inclusive, o depoimento dele, né? Ele entrou em contato com o senhor, então, já hoje. Sim, ele entrou em contato comigo, a mulher dele entrou em contato Qual é a comigo. versão dele, deputado? Porque a PF diz que fica evidente a atuação do assessor do senhor em favor dessas empresas fiscalizadas. Não, ela não diz que fique evidente a atuação dele em favor dessas empresas. O que existe é uma relação com o setor produtivo agrícola com o Paraná. Eu acho comum e natural empresas procurarem o gabinete do deputado para fazer encaminhamento. Existia uma empresa, por exemplo, dentro dos depoimentos do caso, uma empresa que procurou realmente o meu gabinete para que eu pudesse ajudá-lo, né? Eu marquei uma audiência com o secretário de Defesa porque ele achava que estava sendo perseguido por fiscais. Isso de fato aconteceu. Existem outros encaminhamentos que acontecem através de prefeitos, por exemplo, que encaminham, olha, a tal empresa está reclamando que estão perseguindo ou que estão se instalando no município e precisam de autorização para poder funcionamento no município, no estado. Então, eu não vejo nenhuma irregularidade. Inclusive, eu li o depoimento dele. O senhor tem conhecimento, já ouvia falar, ou já teve alguma suspeita, algum indício, algum sinal de que havia alguma irregularidade nesse sentido, na participação dessa convivência do assessor do senhor com essa Não, pessoa? suspeita nenhuma. Suspeita nenhuma. Nenhuma suspeita. Nada. Zero. Nenhuma suspeita. O senhor confia na inocência do assessor do senhor, deputado? Veja que eu confio, ele é um bom assessor, né? E ele vai se defender. Agora eu não posso falar por ele, né? Eu tenho confiança nele no trabalho dele, até porque aquilo que ele foi questionado e o que saiu na imprensa, especialmente, e no próprio depoimento dele, não vejo nenhuma irregularidade disso, entendeu? Há quanto tempo ele trabalha com o senhor, deputado, por gentileza? Trabalha desde o primeiro ano do meu mandato, né? Que foi no É um ano, por excelente. gentileza? Foi em 2011. 11, ok. Diego, eu posso te dizer que ele é um excelente assessor parlamentar, faz um excelente trabalho político. Ele é de Paranavaí, era assessor de outro deputado estadual, né? Faz um trabalho ótimo, né? Que atende os municípios do Paraná, prefeitos, atende também, quando é procurado por todo mundo, né? Agora, é o que eu falei para ele, tem que se colocar à disposição da justiça e não precisa se defender, porque ele não está sendo acusado, ele não é réu. Eu acho que a condução, ela foi feita muito mais como testemunha, ele não é réu no processo, Ok. certo? Então, pelo que eu estou Não houve uma entendendo, prisão deputado. preventiva, Isento. não houve uma prisão, absolutamente nada. Existe a possibilidade de o senhor afastá-lo para que ele se defenda? Existe uma intenção do senhor em puni-lo de alguma forma? Ou pelo discurso que eu estou vendo do senhor, ainda não? Ainda é Eu não posso prematuro? puni-lo por algo que ele, por um crime que ele não cometeu. Ok. Se ele não cometeu o crime, é evidente que eu não posso puni-lo. Mas se houver qualquer irregularidade, eu vou com certeza afastá-lo do gabinete e ele que responda na justiça, né? Eu vou conversar com ele, inclusive, sobre isso. Até porque ele, por incrível que pareça, algum tempo atrás, ele até estava pensando, cogitando a possibilidade de se afastar do meu gabinete para fazer outra coisa da vida e tal. Ele casou há um ano atrás e queria, quem sabe, fazer outra coisa da sua vida. Tava falando comigo sobre isso e eu mesmo que pedi para que ele ficasse no gabinete, que eu precisava
do trabalho dele lá, sabe?